Salve galera, Cretoc, mais um vídeo da PN Distrito aqui, dessa vez estou aqui com o Yuri Farofeiro. Bem galera, eu enfrentei ele aqui no Street Fighter 5. Estou abrindo a da PN Distrito com o Yuri. Vou colocar aí de forma PNZM na descrição. E é isso aí, espero que gostem. E vamos lá. Let's do this. Sakura. Yeah, let's go. Round one. Fight! Round two. Round two. Round one. Fight! Hadouken! Zeta!
2.